Vazou aí o novo mapa do Valorant. Que aparentemente vai ser na França. Então, se inscreve aí no canal, Deixa eu gostei. E se vocês ouvirem barulho de ventilador, é porque tá muito calor aqui, gente. Tipo, 9 horas da manhã. Tá 30 graus já. Me segue lá nas redes sociais, porque eu sempre posto lá. Inclusive, às 12 horas atrás, eu postei sobre esse mapa, eu fui o primeiro a postar. Porque eu que encontrei na internet, eu repassei, postei e todo mundo começou a postar depois. Meu perfil é pequeno, mas tipo, já pegou 7 mil impressões. Pra vocês verem, né? Tipo, perfil pequeno, repassou, viralizou e etc. Enfim, vamos dar uma analisada aqui. Ah, esse como que esse mapa que vazou um usuário do Reddit criou um bot para verificar atualizações do site para dar uma olhada no que tem no site etc para um cliente dele e esse cara esse criar ele se criado do software ele joga Valorant e ele precisava testar o bot em algum lugar como ele joga Valorant e testou o bot e criou o bot ele resolveu testar o bot no site oficial da Riot na aba de prints lá do site e lá naquela aba tem prints de várias coisas de todos os mapas de todos os agentes tem imagem e na hora que o bot vai verificar ele encontrou esse mapa aqui escondido isso mesmo que você ouviu ele encontrou esse mapa aqui escondido no código do site estava bem invisível e tipo a imagem tá lá só que ninguém via porque tava invisível tava no código e ele acabou postando lá no Reddit e o que dá para entender aqui isso aqui aparentemente tem três ou tem três opções primeiro ou é do mata-mata em equipe inspirado na fracture o que eu acho bem possível ou Culpa. ou é o mapa normal porque é o mapa normal porque tem aqui o bombear e no mata mata em equipe não, não tem diferença tipo bombear bombe B e aqui ó dá para ver que é o side A então se isso aqui é o side A provavelmente é o print da metade do mapa além disso também tem a possibilidade disso aqui ser uma um conceito descartado só que eu acho que não é um conceito descartado porque se for um conceito normalmente quando a Riot lança mapa novos a Riot sempre mostra os conceitos que chegou ao, ao estágio final. Por exemplo, se você procurar Fracture é, Conceitos, você vai ver todos os conceitos da Fracture. E não é. Essa imagem não está em nenhum lugar. Não estava né, na internet, em nenhum lugar. Até ontem. Porque ontem todo mundo viralizou. Agora, se você procurar a imagem na internet, você vai achar um monte. Um monte. E em, essa imagem aqui não existia entre aspas até ontem então tem uma possibilidade gigante isso aqui ser realmente novo mapa que a Riot acabou testando né para ver como ficava no site e fez merda e postou acabou vazando em antes da hora além disso esse mapa que ele é da França e ele tem um nome deixa eu ver aqui o nome do mapa uh, aqui que eu tinha visto não aqui e o nome dele é Bastion o nome dele é Bastion ele é, ele é situado na França e além disso, tem uma grande possibilidade de ser o próximo mapa Porque esse card aqui da Sage descendo nesse buraco Presta muito esse buraco aqui no chão ó. Tá vendo ali no bombear? Muito esse buraco onde a Sage desceu Então tem uma possibilidade aí bem grande De ser aí o novo mapa O que vocês acham? Comenta aqui Além disso, também eu tava vendo no site da Riot Onde ele mostrou, né, que tirava o print Na hora que você vê aqui, ó Não tem nada aqui, ó A Riot apagou essa aba aqui Não tem nada aqui Vídeos aqui também não tem nada Depois de ontem a Riot simplesmente apagou tudo é Pra você ter feito isso, é porque realmente pegou mal, hein? Fez merda, fez cocô aí. É isso. Qualquer novidade, qualquer vazamento, como sempre, eu trago aqui, beleza? Vejo vocês no próximo vídeo. Tchauzinho!